Chateado. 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 Gritar. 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 Segue. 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 Coragem. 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 Discurso. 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 Febre. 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 Até. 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 Qualquer. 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 Maravilha. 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 Amigáveis. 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 Chateado. Chateado. Gritar. Gritar. Segue. Segue. Coragem. Coragem. Discurso. Discurso. Febre. Febre. Até. Até. Qualquer. Qualquer. Maravilha. Maravilha. Amigáveis. Amigáveis. Cansado. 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 Mercearia. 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 Unha. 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 Tímido. Tímido. Tímido.
Tímido. Perfeito. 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 Diferente. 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 Machucar. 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 Bastante. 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 Vai. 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 Puxar. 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 Cansado. Cansado. Mercearia. Mercearia. Unha. Unha. Tímido. Tímido. Perfeito. Perfeito. Diferente. Diferente. Machucar. Machucar. Bastante. Bastante. Vai. Vai. Puxar. Puxar. Grande. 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 Criou. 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 Guia. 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 Trazer. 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 Gosto. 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 Ambos. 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 Privado. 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 Nada. Nada.
Nada. Nada. Mais distante. Mais distante. Mais distante. Mais distante. Desenho animado. Desenho animado. Desenho animado. Desenho animado. Grande. Grande. Criou. Criou. Guia. Guia. Trazer. Trazer. Gosto. Gosto. Ambos. Ambos. Privado. Privado. Nada. Nada. Mais distante. Mais distante. Desenho animado. Desenho animado. Balanço. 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 Preguiçoso. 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 Conter. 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 Aldeia. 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 Retorna. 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 Banho. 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 Século. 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 Isto. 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 Que? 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 Exceto. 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 Balanço. Balanço. Preguiçoso. Preguiçoso. Conter.
conter, aldeia, aldeia, retorna, retorna, banho, banho, século, século, isto, isto, que, que, exceto, exceto. Deixei, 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 abraço, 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 abraço. Guarda-chuva, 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 claramente, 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 claramente. Discutir, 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 graduado, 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 graduado. Melhor, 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 favor, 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 favor. Empurrar, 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 uma vez, uma vez, uma vez, uma vez. Deixei, deixei, abraço, abraço, guarda-chuva, guarda-chuva, claramente, claramente. Discutir, discutir, graduado, graduado, melhor, melhor, favor, favor. Empurrar, empurrar, uma vez,
Pegue. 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 Baixo. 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 Acreditam. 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 Jornal. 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 Maio. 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 Acima. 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 Lago. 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 Mau. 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 Dedo. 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 Mesa. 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 Pegue. Pegue. Baixo. Baixo. Acreditam. Acreditam. Jornal. Jornal. Maio. Maio. Acima. Acima. Lago. Lago. Mau. Mau. Dedo. Dedo. Mesa. Mesa. Levantar. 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 Tradicional. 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 Piloto. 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 Maio. Maio. Maio.
Maio. Conforme. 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 Deitar. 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 Útil. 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 A medida. A medida. A medida. A medida. Engenheiro. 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 Problema. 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 Levantar. Levantar. Tradicional. Tradicional. Piloto. Piloto. Meio. Meio. Conforme. Conforme. Deitar. Deitar. Útil. Útil. A medida. A medida. Engenheiro. Engenheiro. Problema. Problema. Cada. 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 Degrau. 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 Museu. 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 Rastejar. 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 Presente. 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 Ocultar. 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 Explicar. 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 Passar. Passar.
Passar. Passar. Alto. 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 Erro. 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 Cada. Cada. Degrau. Degrau. Museu. Museu. Rastejar. Rastejar. Presente. Presente. Ocultar. Ocultar. Explicar. Explicar. Passar. Passar. Alto. Alto. Erro. Erro. Palácio. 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 Ficar de pé. Ficar de pé. Ficar de pé. Ficar de pé. Por quê? Por quê? Por quê? Por quê? A maioria. A maioria. A maioria. A maioria. De qualquer forma. De qualquer forma. De qualquer forma. De qualquer forma. Beisebol. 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 Dentro. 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 Famoso. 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 Ouvir. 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 Estrangeiro. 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 Palácio. Palácio. Ficar de pé. Ficar de pé. Por quê?
Porquê? A maioria. A maioria. De qualquer forma. De qualquer forma. Beisebol. Beisebol. Dentro. Dentro. Famoso. Famoso. Ouvir. Ouvir. Estrangeiro. Estrangeiro. Ganho. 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 Trabalho. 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 Estante. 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 Ninguém. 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 Manter. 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 Desde já. Desde já. Desde já. Desde já. Só. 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 Pacote. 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 Alguma coisa. Alguma coisa. Alguma coisa. Alguma coisa. Lado fora. Lado fora. Lado fora. Lado fora. Ganho. Ganho. Trabalho. Trabalho. Estante. Estante. Ninguém. Ninguém. Manter. Manter. Desde já. Desde já. Só. Só. Pacote. Pacote. Alguma coisa. Alguma coisa. Lado fora. Lado fora.
Rude. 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 Faculdade. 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 Décima primeira. Décima primeira. Décima primeira. Décima primeira. Nunca. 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 Tal. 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 Limite. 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 Descasca. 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 Permitir. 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 Além disso. Além disso. Além disso. Além disso. Culpa. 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 Rude. Rude. Faculdade. Faculdade. Décima primeira. Décima primeira. Nunca. Nunca. Tal. Tal. Limite. Limite. Descasca. Descasca. Permitir. Permitir. Além disso. Além disso. Culpa. Culpa. Outro. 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 Desejo. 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 Cola. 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 Pedir emprestado. Pedir emprestado. Pedir emprestado.
Pedir emprestado. Querida. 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 Cidade. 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 Bravo. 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 Oh. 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 Oitavo. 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 Pote. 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 Outro. Outro. Desejo. Desejo. Cola. Cola. Pedir emprestado. Pedir emprestado. Querida. Querida. Cidade. Cidade. Bravo. Bravo. Oh. Oh. Oitavo. Oitavo. Pote. Pote. Lobo. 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 Viagem. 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 Estação. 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 Grosseiro. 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 Favorito. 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 Expressar. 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 Peça. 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 Chão. Chão.
Show. Show. Vela. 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 Chinês. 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 Lobo. Lobo. Viagem. Viagem. Estação. Estação. Grosseiro. Grosseiro. Favorito. Favorito. Expressar. Expressar. Peça. Peça. Chão. Chão. Vela. Vela. Chinês. Chinês. Solo. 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 Mover. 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 Segundo. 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 Introduzir. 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 Preferir. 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 Basquetebol. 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 Moderno. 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 Significar. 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 Algum lugar. Algum lugar. Algum lugar. Algum lugar. Sentar. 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 Solo. Solo. Mover. Mover. Segundo.
Segundo. Introduzir. Introduzir. Preferir. Preferir. Basquetebol. Basquetebol. Moderno. Moderno. Significar. Significar. Algum lugar. Algum lugar. Sentar. Sentar. Língua. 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 Receoso. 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 Onde? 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 Agência dos Correios. Agência dos Correios. Agência dos Correios. Agência dos Correios. Contundente. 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 Respeito. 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 Fio, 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 por favor, por favor, por favor, por favor. Óleo, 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 rápido, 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 rápido. Língua. Língua. Receoso. Receoso. Onde? Onde? Agência dos Correios. Agência dos Correios. Contundente. Contundente. Respeito. Respeito. Fio. Fio. Por favor. Por favor. Óleo, óleo, rápido, rápido,
Consertar. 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 Poema. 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 Pular. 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 Bolha. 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 Arrumado. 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 Lágrima. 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 Certo. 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 Cenário. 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 Globo. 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 Estranho. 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 Consertar. Consertar. Poema. Poema. Pular. Pular. Bolha. Bolha. Arrumado. Arrumado. Lágrima. Lágrima. Certo. Certo. Cenário. Cenário. Globo. Globo. Estranho. Estranho. Diariamente. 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 Tosse. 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 Forma. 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 Passado. Passado. Passado.
Passado. Ódio. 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 Rachar. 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 Gatinho. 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 Amargo. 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 Ainda. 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 Escolher. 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 Diariamente. Diariamente. Tosse. Tosse. Forma. Forma. Passado. Passado. Ódio. Ódio. Rachar. Rachar. Gatinho. Gatinho. Amargo. Amargo. Ainda. Ainda. Escolher. Escolher. Tesouro. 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 Precisar. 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 Greve. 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 Espalhar. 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 Cozinha. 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 Grau. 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 Qual. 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 Paz. Paz.
Paz. Paz. Construir. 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 Pesado. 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 Tesouro. Tesouro. Precisar. Precisar. Greve. Greve. Espalhar. Espalhar. Cozinha. Cozinha. Grau. Grau. Qual. Qual. Paz. Paz. Construir. Construir. Pesado. Pesado. Reparar. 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 Magnético. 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 Conhecer. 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 Dar. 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 Lançar. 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 Partida. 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 Rocha. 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 Salgado. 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 Crescer. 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 Lenço. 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 Reparar. Reparar. Magnético. Magnético. Conhecer.
conhecer, dar, dar, lançar, lançar, partida, partida, rocha, rocha, salgado, salgado, crescer, crescer, lenço, lenço, universidade, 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 valioso, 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 faixa de pedestre, faixa de pedestre, faixa de pedestre, faixa de pedestre, fornecem, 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 doce, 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 excitar, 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 brilho, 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 dinheiro, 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 duas vezes, duas vezes, duas vezes, duas vezes, xadrez, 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 universidade, universidade, valioso, valioso, faixa de pedestre, faixa de pedestre, fornecem, fornecem, doce, doce, excitar, excitar, brilho, brilho, dinheiro, dinheiro, duas vezes, duas vezes, xadrez, xadrez,
Sempre. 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 Golpe. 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 Também. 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 Ensinar. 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 Vários. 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 Aventura. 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 Em dobro. Em dobro. Em dobro. Em dobro. Pessoa. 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 Areia. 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 Teatro. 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 Sempre. Sempre. Golpe. Golpe. Também. Também. Ensinar. Ensinar. Vários. Vários. Aventura. Aventura. Em dobro. Em dobro. Pessoa. Pessoa. Areia. Areia. Teatro. Teatro. Tonto. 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 Assim. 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 Cronograma. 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 Pasta de dentes. Pasta de dentes. Pasta de dentes.
Pasta de dentes. Encontrar. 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 Cedo. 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 Junte-se. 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 Contra. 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 Atrás. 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 Diligente. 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 Tonto. Tonto. Assim. Assim. Cronograma. Cronograma. Pasta de dentes. Pasta de dentes. Encontrar. Encontrar. Cedo. Cedo. Junte-se. Junte-se. Contra. Contra. Atrás. Atrás. Diligente. Diligente. Espero. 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 Honesto. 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 Aranha. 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 Hábito. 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 Linha. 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 Preencher. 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 Nervoso. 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 Muito. Muito.
Muito. Muito. Diferença. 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 Senhor. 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 Espero. Espero. Honesto. Honesto. Aranha. Aranha. Hábito. Hábito. Linha. Linha. Preencher. Preencher. Nervoso. Nervoso. Muito. Muito. Diferença. Diferença. Senhor. Senhor. Compartilhar. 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 Qualquer pessoa. Qualquer pessoa. Qualquer pessoa. Qualquer pessoa. Falha. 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 Classe. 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 Mente. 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 Suave. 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 Esperar. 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 Poeira. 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 Estúpido. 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 Porquê? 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 Compartilhar. Compartilhar. Qualquer pessoa. Qualquer pessoa. Falha.
falha, classe, classe, mente, mente, suave, suave. Esperar, esperar, poeira, poeira, estúpido, estúpido, porquê, porquê. Compreendo, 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 dormir, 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 dormir. Próprio, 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 deve, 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 deve. Grama, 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 dor de cabeça, dor de cabeça, dor de cabeça, dor de cabeça. Sexto, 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 movimento, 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 movimento. Pertencer, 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 mordida, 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 mordida. Compreendo, compreendo, dormir, dormir, próprio, próprio, deve, deve. Grama, grama, dor de cabeça, sexto, sexto, movimento, movimento. Pertencer, pertencer, mordida, mordida,
Continuar. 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 Público. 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 Reclamar. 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 Solitário. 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 Importante. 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 Quadrinho. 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 Oposto. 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 Academia. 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 Venda. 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 Nós. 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 Continuar. Continuar. Público. Público. Reclamar. Reclamar. Solitário. Solitário. Importante. Importante. Quadrinho. Quadrinho. Oposto. Oposto. Academia. Academia. Venda. Venda. Nós. Nós. Geleia. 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 Juntos. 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 Frase. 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 Emprestar. Emprestar. Emprestar.
emprestar, sem, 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 estilista, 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 difícil, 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 azidar, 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 sobre, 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 dicionário, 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 geleia, geleia, juntos, juntos, frase, frase, emprestar, emprestar, sem, sem, estilista, estilista, difícil, difícil, azidar, azidar, sobre, sobre, dicionário, dicionário, costa, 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 helicóptero, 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 estes, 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 filme, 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 chato, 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 confortável, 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 cuidado, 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 esqueço, esqueço,
Esqueço. Esqueço. O suficiente. O suficiente. O suficiente. O suficiente. Dor de estômago. Dor de estômago. Dor de estômago. Dor de estômago. Costa. Costa. Helicóptero. Helicóptero. Estes. Estes. Filme. Filme. Chato. Chato. Confortável. Confortável. Cuidado. Cuidado. Esqueço. Esqueço. O suficiente. O suficiente. Dor de estômago. Dor de estômago. Interessante. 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 Banheiro. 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 Primeiro. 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 Trancar. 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 Geral. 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 Tor. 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 Ensolarado. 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 Lagoa. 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 Gastar. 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 Restaurar. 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 Interessante. Interessante. Banheiro. Banheiro. Primeiro.
Primeiro. Trancar. Trancar. Geral. Geral. Tor. Tor. Ensolarado. Ensolarado. Lagoa. Lagoa. Gastar. Gastar. Restaurar. Restaurar. Somente. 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 Envergonhado. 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 Exposição. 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 Corrigir. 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 Calma. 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 Garagem. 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 Visão. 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 Máquina. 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 Escalar. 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 Dinossauro. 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 Somente. Somente. Envergonhado. Envergonhado. Exposição. Exposição. Corrigir. Corrigir. Calma. Calma. Garagem. Garagem. Visão. Visão. Máquina. Máquina. Escalar. Escalar. Dinossauro. Dinossauro.
saco, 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 quarto, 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 friado, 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 vizinho, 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 coroa, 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 apesar, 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 cultar, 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 recusar, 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 rosa, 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 país, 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 saco, saco, quarto, quarto, friado, friado, vizinho, vizinho, coroa, coroa, apesar, apesar, cultar, cultar, recusar, recusar, rosa, rosa, país, país, dividir, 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 salve, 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 tamanho, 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 gravata, gravata, gravata,
Gravata. De várias. De várias. De várias. De várias. Casal. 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 Quer. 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 Momento. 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 Campo. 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 Colheita. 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 Dividir. Dividir. Salve. Salve. Tamanho. Tamanho. Gravata. Gravata. De várias. De várias. Casal. Casal. Quer. Quer. Momento. Momento. Campo. Campo. Colheita. Colheita. Círculo. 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 Rico. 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 Encontro. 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 Perdão. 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 Frequentemente. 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 Contagem. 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 Lista. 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 Entre. Entre.
Entre. Entre. Rapidamente. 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 Entrada. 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 Círculo. Círculo. Rico. Rico. Encontro. Encontro. Perdão. Perdão. Frequentemente. Frequentemente. Contagem. Contagem. Lista. Lista. Entre. Entre. Rapidamente. Rapidamente. Entrada. Entrada. Ler. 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 Tiro. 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 Remédio. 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 Março. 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 Menção. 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 Louco. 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 Por sorte. Por sorte. Por sorte. Por sorte. Dor. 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 Parece. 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 Ordem. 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 Ler. Ler. Tiro. Tiro. Remédio.
Remédio. Março. Março. Menção. Menção. Louco. Louco. Por sorte. Por sorte. Dor. Dor. Parece. Parece. Ordem. Ordem. Perigoso. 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 Apreciar. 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 IC. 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 Oceano. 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 Boa. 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 Frustrar. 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 Caverna. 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 Barato. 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 Milagre. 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 História. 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 Perigoso. Perigoso. Apreciar. Apreciar. IC. IC. Oceano. Oceano. Boa. Boa. Frustrar. Frustrar. Caverna. Caverna. Barato. Barato. Milagre. Milagre. História. História.
Com moro. Com moro. Com moro. Com moro. Inteligente. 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 Capitão. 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 Acidente. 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 Entrar. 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 Do quê? Do quê? Do quê? Do quê? Placa. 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 Martelo. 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 Batata. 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 Castelo. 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 Com moro. Com moro. Inteligente. Inteligente. Capitão. Capitão. Acidente. Acidente. Entrar. Entrar. Do quê? Do quê? Placa. Placa. Martelo. Martelo. Batata. Batata. Castelo. Castelo. Aluno. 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 Trimestre. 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 Lidar com. Lidar com. Lidar com. Lidar com. Sujeito. Sujeito. Sujeito.
sujeito, comparecer, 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 parede, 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 jovem, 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 causa, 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 morto, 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 computador, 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 aluno, aluno, trimestre, trimestre, lidar com, lidar com. Sujeito, sujeito, comparecer, comparecer, parede, parede, jovem, jovem. Causa, causa, morto, morto, computador, computador, caminhada, caminhada. Caminhava, caminhava, confiar em, confiar em, confiar em, confiar em, armário de roupa, armário de roupa. Armário de roupa, armário de roupa, ilha, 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 assustado, assustado. Assustado, assustado, ladrão, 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 criança, criança. Criança, criança, prática, prática,
Prática. Prática. Brilhante. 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 Empresa. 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 Caminhava. Caminhava. Confiar em. Confiar em. Armário de roupa. Armário de roupa. Ilha. Ilha. Assustado. Assustado. Ladrão. Ladrão. Criança. Criança. Prática. Prática. Brilhante. Brilhante. Empresa. Empresa. Amendoim. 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 Legal. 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 Metade. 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 Coçar, arranhão. Coçar, arranhão. Coçar, arranhão. Coçar, arranhão. Tornar-se. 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 Ao lado. Ao lado. Ao lado. Ao lado. Táxi. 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 Parabéns. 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 Silencioso. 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 Aceita. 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 Amendoim. Amendoim. Legal. Legal. Metade.
metade, coçar, arranhão, coçar, arranhão, tornar-se, tornar-se, ao lado, ao lado. Táxi, táxi, parabéns, parabéns, silencioso, silencioso, aceita, aceita. Espirrar, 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 senhorita, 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 senhorita. Perdoar, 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 objetivo, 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 objetivo. Corrida, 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 lavanderia, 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 lavanderia. Varrer, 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 sangue, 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 sangue. Pausa, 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 capaz, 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 capaz. Espirrar, espirrar, senhorita, senhorita, perdoar, perdoar, objetivo, objetivo. Corrida, corrida, lavanderia, lavanderia, varrer, varrer, sangue, sangue. Pausa, pausa, capaz, capaz,
Vestem. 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 Confundir. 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 Desenhar. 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 Sombrio. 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 Ignorar. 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 Céu. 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 Pensar. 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 Leva. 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 Sétimo. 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 Muito pequeno. Muito pequeno. Muito pequeno. Muito pequeno. Vestem. Vestem. Confundir. Confundir. Desenhar. Desenhar. Sombrio. Sombrio. Ignorar. Ignorar. Céu. Céu. Pensar. Pensar. Leva. Leva. Sétimo. Sétimo. Muito pequeno. Muito pequeno. Passatempo. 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 Maneira. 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 Medo. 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 Osso. Osso. Osso.
osso, pente, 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 troca, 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 casar, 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 anjo, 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 durante, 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 selva, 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 passatempo, passatempo, maneira, maneira, medo, medo, osso, osso, pente, pente, troca, troca, casar, casar, anjo, anjo, durante, durante, selva, selva, ambulância, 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 qualquer coisa, qualquer coisa, qualquer coisa, qualquer coisa, quadra, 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 delicioso, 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 pedir desculpas, pedir desculpas, pedir desculpas, pedir desculpas, espaço, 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 trabalhos, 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 registro, registro,
Registro. Registro. Por aí. Por aí. Por aí. Por aí. Devo. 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 Ambulância. Ambulância. Qualquer coisa. Qualquer coisa. Quadra. Quadra. Delicioso. Delicioso. Pedir desculpas. Pedir desculpas. Espaço. Espaço. Trabalhos. Trabalhos. Registro. Registro. Por aí. Por aí. Devo. Devo. Terrível. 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 Barulhento. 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 Pressa. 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 Já. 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 Cola. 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 Poderia. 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 Cópia de. Cópia de. Cópia de. Cópia de. Através. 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 Ciência. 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 Mercado. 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 Terrível. Terrível. Barulhento. Barulhento. Pressa.
Pressa. Já. Já. Cola. Cola. Poderia. Poderia. Cópia de. Cópia de. Através. Através. Ciência. Ciência. Mercado. Mercado. Em breve. Em breve. Em breve. Em breve. Vida. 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 Acordado. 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 Aviso prévio. Aviso prévio. Aviso prévio. Aviso prévio. Escapar. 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 Servir. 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 De praia. De praia. De praia. De praia. Prêmio. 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 Contar. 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 Par. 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 Em breve. Em breve. Vida. Vida. Acordado. Acordado. Aviso prévio. Aviso prévio. Escapar. Escapar. Servir. Servir. De praia. De praia. Prêmio. Prêmio. Contar. Contar. Par. Par.